Fala meus amores, como é que vocês estão hoje nesse vídeo? A gente veio falar o quê? Três top fundos imobiliários para você se aposentar. Todo mundo quer se aposentar, criatura. E se aposentar bem, que se depender do INSS, vai rodar, vai se lascar. Então tira isso da mente, investe o seu dinheiro, começa com pouco, fundo imobiliário hoje você investe a partir de dez reais. Mas nós trouxemos aqui bons fundos para você pensar e avaliar a sua aposentadoria, tá certo? Esses ativos têm muito potencial, é renda passiva para sempre. Você investe lá por mês, vai cair um aluguel isento de IR, vai reinvestindo, vai fazendo efeito bola de neve. Menino que é alto, Renan. Oi. O que, que nós vamos pedir para a turma? Que você se inscreva no canal, dê um like, sempre. de todo o vídeo que você dá like, manda para mais pessoas, mas inscreve com o sininho, pessoal, que você recebe notificação sempre que vem é vídeo novo. Então, criatura, é like para nós, para fortalecer, se inscreve. Não vem aqui e foge. Se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, compartilha com a galera e enfim, vem junto. Vamos lá, turminha. O primeiro fundo que a gente vai falar, já vamos sem enrolação, é o XPML11, porque é um fundo de shopping. Os shoppings sempre vão existir. Tem uma boa gestão da XP, tem bons shoppings, inclusive tem shopping, shopping cidade jardim. Bandeira caríssima. É aquele shopping que você anda ali, você já fala: Meu, praticamente o corredor da morte ali. Tem muita loja boa, o cinema é excelente. E aí a gente trouxe aqui o XPML11, que inclusive, pessoal, anotei aqui, tem um patrimônio gigante. Mais de 3 bilhões aqui. É muito dinheiro. Tem 334 mil cotistas aproximadamente. E pagou um dividendo de aí, né? Nos últimos 12 meses, pagou, ok? 8,56%. E olha que passou dificuldade. A gente teve pandemia, né? Os shoppings sofreram, estão se recuperando, graças a Deus, a economia vindo, devagar e sempre, mas se recuperando. E já está subindo, tá? 19,65%. Isso a gente está gravando na data de hoje. Tá legal, turma? Qual a vacância? 4,4%. Carol, é uma vacância grande. O que, que é vacância? Quanto maior a vacância, pior, porque quer dizer mais vago. Então 20% é pior do que 4%. Para mim, totalmente aceitável. São bons shoppings. Tem uma taxa de administração de 0,75% ao ano. E também, turma, tem uma taxa de performance, tá? Que é de 20% do QCD. De 100% do CDI. Normal. O gestor fala: ó, eu faço aqui, eu rentabilizo mais do que a média, mas aí você me paga um pouquinho também. E aí vale a pena, na minha opinião. Eu prefiro uma rentabilidade de 10% com o gestor ali pedindo performance do que 3% sem performance. Tá bom, turma? Agora vamos dar uma olhada no investidor 10% sobre como é que tá o XPML11. Vamos dar uma olhadinha. Então a gente vê aqui, o menino QI é Alto colocou para nós. A cotação hoje R$ 118,25, já, né, como eu falei, pagando 8,58% de dividend yield. De olha lá o PVP, 1,06. Tá um pouco caro? Tá, mas o bom o fundo é bom, nem sempre só porque é barato eu vou sair comprando. Liquidez diária 14 milhões. Excelente liquidez, muito negociável e a variação para cima 31,61%, a gente vê aqui, pessoal, né? Algumas informações como eu falei importantes a vacância por é 4,40%, tem aqui uma taxa de administração de 0,55% ao ano, pagou um último rendimento de 0,90% por cota e tem um valor patrimonial de 3,45 bilhões. O dividendo, a gente quer ver histórico, está na tela. Nos últimos cinco anos, paga, recorrente. Aqui em 2020 caiu, não tinha como, passou dificuldade, as lojas desalugaram e está aqui, a gente vê os dividendos Uh, recorrentes do XPML 11 volta para cá é um fundo de shopping é um fundo ó, bonitinho gestão boa tem vários ativos tem em São Paulo tem capitais aí grandes os shoppings muito bem localizados agora a gente vai para o segundo fundo que é o um fundo PVBI 11 tá legal turma o PVBI 11 é um fundo de laje lajes boas mas carol vou me aposentar com fundo de laje turma a laje na minha visão vai continuar existindo Principalmente lajes positivas, lages boas, bem localizadas. Carol, mas está passando um momento delicado. E está, para longo prazo, na minha visão, excelente fundo. Agora, ai, Carol, não vou comprar porque está num momento ruim. Calma, criatura. Calma, vai devagar, vai vir de novo. E tem outra coisa. Ah, vou vender. Mas por que, que vai vender? Só porque o fundo deu uma caída, uma queda ali nas lajes? É nessa hora é nessa hora que tem gente olhando para o fundo quando ele está barato. Né? Vamos dar uma olhada aqui em algumas informações do PVB, olha lá, cotação hoje, R$ 104,08, dividendo de 7,65%, PVP em 1,03%. Já está um pouquinho caro ali, né? esticadinho. Liquidez diária, 4,70 milhões e variando para cima, inclusive 28,57%. A gente vê algumas informações, olha lá, vacância cento Isso aqui deve cair, na minha visão. Lajes corporativas e último rendimento 0,70, um valor patrimonial de 1,86 bilhão. E aí a gente vê aqui os dividendos, olha lá, né? A gente vê aqui nos últimos cinco anos, olha lá, pagando sempre. Claro, 2021 aqui tem uma queda, as lajes estão voltando, né? Voltam devagarinho e volta para mim. Vamos dar uma olhada aqui? Por último, esse aqui é. Queridinho da minha carteira. não tiro, vai junto até eu ficar bem velhinha É o HGLG 11. Na minha visão, o melhor fundo de Galpão logístico que a gente tem. Não tem jeito. Inclusive, você pode ser sócio, viu, Ana? Né? Só pra você saber, você pode ser sócio da Volkswagen. Aê, viu? Com pouco dinheiro, porque a Volkswagen é inquilina do HGLG. Ah, Só pra você saber, viu? viu? Você já investe um fundo com vários outros imóveis e ainda tem de quebra da Vai por mim. Dá uma pensada. Olha lá, né? A gente vê aqui, vamos colocar algumas informações. Na data de hoje, R$ 167,23. A gente vê aqui dividend de, de entregue, 8,13%. PVP, 1,06%. Esse fundo dificilmente você vai ver barato. Liquidez diária, 8,10 milhões, excelente. E variando para cima, 12,56%. A gente vê aqui algumas informações. É um fundo, né, que está com uma vacância de 8,90% atual. A gente vê aqui um valor patrimonial de 5,34 bilhões, é muita grana. Paga um último rendimento de 1,10 centavos por cota. E está aqui uma taxa de administração de 0,60% ao ano. E aí a gente vê os dividendos aqui. Cinco anos ali, a gente vê caindo todo mês. Olha lá, redondinho. O fundo que eu gosto: fundo resiliente, fundo com bom histórico, boa gestão. Excelente. Agora, vamos dar uma olhada, turma. A gente trouxe aqui também, e como eu falei, tem excelentes galpão tem bastante galpão. Mas nós trouxemos, Renan, uma simulação desses três fundos. Nós trouxemos. Então, turminha, olha lá. A gente vai falar aqui primeiro desse fundo que nós citamos lá em cima, o primeiro que a gente falou, que é o XPML11. Tá legal, pessoal? Então, olha lá. O que, que a gente vê aqui? Por exemplo, uma simulação de um plano. Põe aí para mim, Renanzinho. Ó. Visando aposentadoria, você tem 35 anos, idade desejada para você se aposentar 60 anos, tá? Tempo de investimento 25 anos, certo? Valor inicial, se você aplicar 100 mil, fazendo um aporte de mil reais, a rentabilidade anual, a anual é de 8,56%, né? Nos últimos 12 meses. Inflação anual, 4%. Então nós vamos fazer a simulação ali, olha lá montante com reinvestimento dos dividendos, tem mais de dois milhões e trezentos você põe no teu bolso e o cálculo da renda mensal que cai aí no teu bolso, com reinvestimento dos dividendos, dezenove mil trezentos e setenta, volta para cá, Renan dezenove pau por mês é. dá uma força, não dá não? dá uma baita força, nossa nossa Senhora. Não tem um dia que eu vou acordar triste. Só acordar. viajar, só viajar, é, só pra lá é, e pra cá. Não é iate, é o, o velho da lanche. mas eu, é da a idade inicial é 35 anos, mas como eu tenho 22, Entendeu? dá pra dar uma, um gás maior. Você vai ser a novinha da lanche. <laughs> Quanto mais, melhor. Agora nós vamos pra simulação do PVB-11. Nós falamos dele aqui. Vamos dar uma olhada ali, olha lá. Coloca para mim na tela a simulação. Né? Idade atual, 35 anos, também idade desejada, 60 anos. Investimento, tempo, 25 anos. Aplicou ali valor inicial 100 mil, aportando 1.000 por mês? Como nós falamos, a rentabilidade anual de 7,66% na média dos últimos 12 meses. Inflação anual, 4%. A gente faz uma, um cálculo lá. Olha lá. Cálculo do montante total com reinvestimento de dividendo, mais de 2 milhões. A gente vê aqui cálculo da renda mensal, também com reinvestimento dos dividendos, 17.356, aproximadamente no bolso. E aí, vamos dar uma olhadinha. Também temos a simulação que trouxe aqui do nosso último fundo, que é o HGLG11. Olha lá, a gente vê aqui, nós vemos aqui, né? No HGLG, idade atual também, 35 anos, idade desejada, 60 anos, investindo 25 anos. Valor inicial 100 mil e o aporte mensal mil reais. Olha lá, a rentabilidade, como nós falamos, 8,21%. A média dos últimos 12 meses e a inflação anual 4%. Simulando, montante com reinvestimento de dividendos, você teria mais de 2 milhões, também no bolso. E o cálculo da renda mensal com reinvestimento de dividendos, você teria aproximadamente 16.920 reais. Volta para cá, ou seja... Tá na hora, quanto mais cedo investe, melhor. Reinveste os dividendos, tá certo? E vamos se aposentar, se aposentar feliz e bem. Tá certo, turma? Agora eu falei que tinha um presente. Eu sempre deixo presente assim para vocês. Quais são os três melhores FIIs para 2024? Hum, podem explodir. Inclusive tem fundo lá que, ó, redondo pelos analistas. Não é recomendação de compra, mas dá uma olhada. Depois você vem aqui me falar. Tem três fundos, os melhores, tá aqui. Vão deixar na descrição do vídeo o link. É só você clicar na criatura, é gratuito e completaço. Certo, menino Key Auto? que é Alto? Por três, hoje é só? Três fundos ótimos, ainda com um presentão desse. E tem mais lá, outros três, que são diferentes. Pessoal, eu sempre falo: vou ao Brasil. Quem investe futuro agradece. Um super beijo de luz e fiquem com Deus.